Meditações diárias. Olá, eu sou o pastor Jorge Schifferdecker e exerço o ministério em Araucária, região metropolitana de Curitiba, e também no pastorado escolar das unidades do Colégio Martinos em Curitiba. Que a graça e a paz de Deus esteja com todos nesse dia. As palavras bíblicas separadas para o dia de hoje têm algo em comum. Elas retratam o início de uma nova caminhada com o povo de Deus. No livro do Êxodo, capítulo 34, versículo 10, está escrito: O Senhor disse para Moisés: Eis que eu faço uma aliança. Farei diante de todo o teu povo maravilhas que nunca foram feitas em toda a terra, nem em nação alguma, de maneira que todo esse povo, em cujo meio tu estás, veja a obra do Senhor. O versículo do Novo Testamento, Mateus capítulo 4, versículo 23, relata de forma resumida o início do ministério de Jesus. Diz assim: E percorria Jesus toda a Galiléia, ensinando nas sinagogas e pregando o evangelho do reino, e curando todas as enfermidades e moléstias entre o povo. Você talvez conheça o hino que diz: Deus chama a gente para um momento novo de caminhar junto com o seu povo. Esse é o sentido dessas duas passagens bíblicas. Deus propõe recomeço de caminhada através da liderança profética de Moisés e da autoridade de Jesus. Deus convida todas as pessoas para novidade de vida. Estamos, portanto, diante de promessa de salvação. É sempre bom ouvir palavras de salvação, de cura, de ensinamento e, principalmente, promessas dirigidas a todas as pessoas. Isso também transparece nos dois versículos. As promessas são para todos. Afinal de contas, Deus percorria toda a Galiléia, sem deixar ninguém de lado. Deus revela seu amor incondicional, a sua misericórdia infinita pela atuação de Moisés e, fundamentalmente, pelo ministério de Jesus. A salvação de Deus se demonstra por Jesus em seu ministério e deve encher o nosso coração de esperança, de alegria, pois Deus não muda. A mensagem do novo pacto permanece válida, apesar da nossa rebeldia. Da parte de Deus, há sempre possibilidade de recomeço, de retomar o caminho da salvação para todas as pessoas. Amém. Meditações diárias. Todos os dias, uma reflexão da Bíblia para fortalecer a fé.